A paz do Senhor Jesus, povo de Deus, a paz do Senhor Jesus a todas as irmãs, aos irmãos inscritos aqui no canal do YouTube do Pastor Zé Parra, a todos que acompanham sempre as orações aqui, que sempre está aqui conosco às 23 horas da noite em oração, em nome do Senhor Jesus. Que a bênção do Senhor possa descer, as bênçãos do Senhor possa descer sobre a tua vida, em nome do Senhor Jesus. Que a paz do nosso Senhor e Salvador, Jesus Cristo de Nazaré, possa estar em teu coração, em tua casa, tua família, em nome do Senhor Jesus Cristo. Deus abençoe, Deus abençoe. Eu quero estar fazendo menção nesta oportunidade de hoje, né? Hoje, quinta-feira, dia 20 de maio de 2021. Eu quero estar orando pelas vossas vidas nesta oportunidade a qual o Senhor mais uma vez nos concede, o nome precioso do Senhor e Salvador Jesus Cristo de Nazaré, o Rei da Glória. Meus irmãos, a palavra para leitura, né, desta oportunidade e sua meditação aí na sua casa é Atos capítulo 3, Atos capítulo 3, versículo 1. Vou ler somente até o versículo 6. É o nome de Jesus. Eu faço menção uma vez de algumas palavras, alguns versículos, um pouco mais longo, né? Por exemplo, esse do versículo 1 ao 6, por motivo para você meditar na tua casa também, em nome do Senhor Jesus, amém? Está assim, Atos capítulo 3, versículo 1 ao versículo 6, que diz assim, Pedro e João subiam juntos ao templo, à hora da oração, a nona. Ora, era trazido um homem que desde o ventre da mãe era coxo, o qual todos os dias punham à porta do templo, chamada Formosa, para pedir esmola aos que entravam. Vendo a Pedro e a João que iam entrando no templo, pediu que lhe dessem uma esmola. Pedro, juntamente com João, fitando os olhos nele, disse: olha para nós. E olhou para eles, esperando receber alguma coisa. Disse Pedro: não tenho prata nem ouro, mas o que tenho te dou. Em nome de Jesus Cristo Nazareno, levanta-te e anda. Glória a Deus. Aí Atos capítulo 3, versículo 1 até o versículo 6. Uma história muito conhecida, não é verdade? Em nome do Senhor Jesus, eu quero orar pela tua vida. E o que eu quero pegar nesse texto ao qual nós acabamos de ler é o que Pedro tinha. Pedro disse que ele não tinha prata nem ouro, mas ele tinha o nome do Senhor Jesus Cristo. Então ele libera a palavra: levanta-te e anda. Eu e você, nós temos o nome do Senhor Jesus Cristo. E por isso, eu quero estar orando pela tua vida nessa oportunidade. É o nome do Senhor Jesus. Amém? Senhor, meu Deus e meu Pai, nesta oportunidade, meu Pai de oração, mais uma vez que o Senhor nos concede, meu Pai, eu quero poder, meu Pai, apresentar a minha vida em tuas mãos, te pedindo, Espírito Santo, direciona esta oração, direciona a minha vida, para que eu seja um canal de bênção, meu Pai, na vida de todas as minhas irmãs, meus irmãos, meu Pai, que se encontram neste canal. Sempre, meu Pai, às 23 horas, acompanhando as orações, meu Deus, aí ligadas, meu Pai querido, para receber as orações em concordância, digitando amém, digitando, meu Pai, glória a Deus, aleluia, Deus é bom, Deus é maravilhoso, Deus é fiel, Deus é justo, Deus é santo, Deus é perfeito, Ele é o meu Pai, Senhor. Em nome de Jesus, eu apresento, meu Pai, todas essas vidas em tuas mãos, Pai. Eu intercedo, meu Pai, pela vida das minhas irmãs, pela vida dos meus irmãos, pela vida de todos que se encontram aqui já, meu Pai, ao vivo aí, meu Pai, no chat, meu Pai, ao vivo. Senhor, meu Deus e meu Pai, em nome do Senhor Jesus, eu quero apresentar, meu Pai, todos os inscritos deste canal em tuas mãos. Eu quero apresentar todos os inscritos deste canal em tuas mãos. Eu quero apresentar a família de cada inscrito. Eu quero apresentar, meu Pai, a minha vida, toda a minha família em tuas mãos. Eu quero apresentar, meu Pai, todos os membros da igreja a qual eu sou pastor, todos os pastores, todos os obreiros da tua casa. Eu quero apresentar estas vidas preciosas. Eu quero apresentar, meu Pai, a nação brasileira. Eu quero apresentar, meu Pai, o estado, meu Pai, da Bahia, onde eu resido, meu Pai. Eu quero apresentar a cidade de Porto Seguro, Bahia. Eu quero apresentar, meu Deus, o bairro onde eu moro, a rua onde eu moro. Eu quero apresentar, meu Pai, a minha casa. Eu quero apresentar, meu Pai, o nome do Senhor Jesus Cristo, todos aqueles, meu Pai querido, que se inscreveram no canal. Em nome de Jesus, meu Deus, que o Senhor possa
agir em nosso favor, Pai. Te peço também, perdoa-nos, ó Pai, pelos nossos pecados, perdoa-nos, ó Pai, pelos nossos erros, pelas nossas falhas, pecados, meu Pai, cometido com pensamentos, com palavras, com gestos, com olhares, com desejos, com ações, com atitudes, com vontade, meu Pai, pensamentos consciente e inconsciente, meu Pai, meu Deus, todo mal que podemos ter cometido no dia de hoje, perdoa-nos, ó Pai, meu Deus, em nome de Jesus, perdoa, Pai, a tua igreja, meu Pai, perdoa, meu Pai, os meus irmãos, meu Pai, pelas suas imperfeições, meu Pai, somos tão falhos, tão miseráveis, pecadores, mas nós clamamos pelo teu nome, vem, Senhor, meu Pai, agir em nosso favor, ajuda este irmão, esta irmã que se encontra fraco, fraca, ajuda, meu Pai, esta pessoa que se encontra, meu Pai, abatida, meu Pai, esta pessoa que se encontra, meu Pai, querida, abatida por uma palavra lançada, por situações que aconteceu na caminhada dela, meu Deus, eu intercedo por esta vida, te pedindo fortalece, te pedindo da força ao fraco, levanta o caído, meu Pai, meu Deus, esta pessoa que tem orado pelo seu familiar, orado pelo seu ente querido, meu Pai, desejando, meu Pai, libertação, desejando a salvação, o retorno, meu Pai, do filho pródigo à casa do Pai, Senhor, assim como ela, meu Pai, ora, meu Pai, eu oro também, Senhor, meu Pai, juntamente com as minhas irmãs, com os meus irmãos, te pedindo, vem socorrer esta vida, vem libertar esta vida, vem transformar esta vida, meu Deus, entra com o teu poder de libertação, entra dentro desta casa, meu Pai, convence ele do pecado, convence ela do erro, convence eles do engano, meu Pai, estas vidas que se perdeu na caminhada, meu Deus, traz libertação, meu Pai, este lar, traz libertação a esta vida, meu Deus, em nome do Senhor Jesus Cristo de Nazaré, meu Pai, esta vida, meu Pai, que se encontra aprisionada, esta vida que se encontra doente, esta vida que se encontra enferma, esta vida que se encontra macumbada, esta vida que se encontra enfeitiçada, esta vida, meu Pai, que se encontra, meu Pai, aprisionada a uma maldição, aprisionada a palavras lançadas, palavras proferidas, palavras, meu Pai, que no mundo espiritual, meu Pai, teve um poder e amarrou a vida dela, meu Pai. Esta mulher, este homem, meu Pai, que não consegue, meu Pai, arranjar um parceiro, uma parceira, um homem, uma mulher de Deus, meu Pai, para caminhar com ela, para estar com ela, para viver com ela, para casar com ela, meu Pai. Meu Deus, se a maldição de solteirismo, meu Pai, nesta vida, meu Pai, eu repreendo nesta hora todo tipo de maldição na vida sentimental, meu Pai. Maldição de solteirismo, meu Pai. Meu Deus, esta pessoa que se encontra com um casamento destruído, esta pessoa que se encontra com um casamento, meu Pai querido, aprisionado no mundo espiritual, esta pessoa que se encontra, meu Pai, com a vida sentimental, meu Pai querido, meu Pai, destruída, meu Pai, por obras de feitiçaria, por obras de magia negra, por obras, meu Pai, feitas, obras mandadas, obras arriadas, meu Pai, obras, meu Pai, declaradas no mundo espiritual para espíritos de engano, meu Pai, eu venho orar, meu Deus, por estas vidas, eu venho orar pela vida sentimental, a vida sentimental desta mulher, meu Pai, eu venho orar, meu Deus, pela vida, meu Pai, deste homem, Senhor, meu Deus, toma aí estas vidas em tuas mãos, meu Pai, toma a vida, meu Pai, da Marisleide Alves em tuas mãos, toma a vida, meu Pai, em nome de Jesus Cristo, da Rose, meu Pai, em tuas mãos, meu Pai, toma a vida, meu Pai, da Valéria, toma a vida, Senhor, meu Pai, da tua filha Cida em tuas mãos, toma a vida da Ana Célia, meu Pai, Ana Moura, Ana Santos, a Ana Maria, meu Pai, toma vida, meu Pai, da Diaconisa de Mária, toma vida do meu Pai Joilson em tuas mãos, meu Pai, meu Deus, toma todas essas vidas, o missionário Rubens, meu Deus, eu apresento estas almas a ti, meu Pai, nesta hora. Laia Sébia, eu apresento o diácono Jabes em tuas mãos, eu apresento o missionário Patrick, eu apresento a Débora em tuas mãos, eu apresento meu Pai Jailan Santos, eu apresento a Fernanda Santos, eu apresento a missionária Selma, a diaconisa Andra, a diaconisa Fabiana, eu apresento meu Pai Joelma Oliveira, Joelma Leal em tuas mãos, Senhor, meu Deus, vem sobre cada uma destas vidas, vem quebrando as maldições, vem destruindo o mal, vem destruindo, meu Pai, as obras contrárias, espírito de enfermidade, os espíritos, meu Pai, que agem na saúde, meu Pai, todo mal, toda doença natural e espiritual, toda enfermidade, toda doença, toda obra de feitiçaria, toda obra de magia negra, toda obra de macumbaria, todo mal, meu Pai, vai queimando nesta hora.
Alaia Sébia, vai destruindo meu Pai com teu poder, vai destruindo meu Deus com o sangue de Jesus Cristo, meu Pai, neste momento, vai cancelando meu Pai toda maldição, vai destruindo meu Pai, vai enviando os teus anjos a esta casa, vai enviando meu Pai os teus anjos a este lar, o anjo da cura, meu Pai, o anjo, meu Pai, que age na libertação, meu Pai, liberta dentro desta casa este filho que se encontra nas drogas, liberta nesta casa, meu Pai, este marido que se encontra nas drogas, este esposo, meu Pai. Meu Pai, este homem, meu Pai querido, meu Pai que se encontra aprisionado ao crack, ao alcoolismo, à cocaína, meu Pai, ao pó, ao êxtase, à cola de sapateiro, essa pessoa que se encontra viciada, essa pessoa que se encontra amarrada no mundo espiritual, meu Pai, o sangue de Jesus tem poder, vai libertando, meu Pai, com teu poder, vai libertando, arrancando esses demônios, espíritos malignos, meu Pai. Meu Deus, nesta hora eu repreendo todo o trabalho feito, todo o trabalho arranjado, todo o trabalho arriado, todo o trabalho preparado, meu Pai, na Mata Virgem, na Cascata, na Cachoeira, meu Deus, na Encruzilhada, meu Pai, meu Deus, no cemitério, dentro do cemitério, meu Deus, em túmulos, meu Pai, em frente de cemitério, em beiras de praia, centros espíritas, meu Pai, obras enterradas, com peças de roupas, meu Pai, com pertence dessas pessoas, meu Senhor, com lingerie, com peças íntimas, meu Deus, com fios de cabelo, com o nome desta pessoa, meu Deus, esta pessoa que se encontra macumbada, esta pessoa que se encontra enfeitiçada, meu Deus, me dá o sinal nesta hora, se encontra aqui ao vivo, faz ela vomitar agora toda macumba, toca aí o nome de Jesus Cristo, Satanás, todo espírito imundo, todo espírito de pombagira, todo exu maldito, em nome de Jesus Cristo, sai agora, solta a vida desta pessoa, solta a saúde desta pessoa, sai daí, Satanás, em nome de Jesus Cristo, todo mal desaloja. Meu Deus, queima, meu Pai, envia o teu fogo nesta hora, queima, meu Pai, envia o teu fogo nesta hora, meu Pai, o fogo do Santo Espírito, do alto da cabeça, a planta dos pés dessa pessoa, e queima, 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 queima todo mal, queima toda macumba, queima toda macumba, queima todo alabra súbia, alabra canta, queima, Senhor, todo feitiço, vai queimando, vai queimando, vai queimando, vai queimando, vai queimando, fogo, Senhor, fogo, o fogo do Espírito Santo, queima todo o trabalho, toca, meu Pai, toca no estômago desta pessoa, aonde se encontra uma enfermidade, aonde se encontra uma doença alojada, aonde se encontra, meu Pai, um mal, Senhor, na vida desta pessoa, nas partes íntimas, parte ginecológica, toda enfermidade, toda doença, pula para fora agora, Satanás, em nome de Jesus Cristo. Solta a saúde desta pessoa, solta as pernas desta pessoa, solta o abdômen desta pessoa, o estômago desta pessoa, solta a vida desta pessoa, solta o sangue desta pessoa, toda doença, todo mal, toda doença, todo mal, toda macumba, todo feitiço, toda magia, magia negra, magia branca, obras feitas, obras arriadas, obras preparadas, a pomba gira, obras preparadas, a pomba gira, obras preparadas, Exus, caboclos, orixás, todo mal, todo espírito de engano, todo espírito maldito que recebe o nome de guia, toda entidade do inferno, em nome de Jesus Cristo, sai daí, Omolu, sai daí, Exu Cipó, sai daí, Satanás, em nome de Jesus Cristo, sai, tranca-rua, sai, Exu da morte, sai, Exu mocego, sai daí, pombagira, pombagira do cemitério, pombagira das encruzilhadas, pombagira sete saia, pombagira rainha, pombagira mulambo, pombagira Maria Rita, pombagira cigana, todo mal, pomba gira, mirim, em nome de Jesus Cristo, sai. Sai, sai malandrinho, sai espírito maldito, sai Zé Pilintra, sai daí Omolu, sai daí Ogum, sai daí Ogan, todo mal pode soltar agora, maldito, em nome de Jesus, cobra coral, espírito que recebe o nome de cobra coral, espírito que recebe o nome de piton, espírito que recebe o nome de povo, todo mal, todo espírito imundo, pode soltar em nome de Jesus, demônio chamado Exu Aleijadinho, sai, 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 sai em nome de Jesus Cristo, se tem dentro da casa desta pessoa, meu Pai, em nome de Jesus, arranca, meu Pai, esse demônio chamado Exu Aleijadinho, meu Pai, arranca, meu Deus, esse demônio nas pernas desta pessoa que se encontra paralítica, na vida desta pessoa, nos ossos desta pessoa, sai daí, demônio, em nome de Jesus Cristo, solta a saúde desta pessoa, sai daí, Satanás, em nome de Jesus, todo mal, sai, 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 em nome de Jesus Cristo, todo mal.
todo mal, todo espírito de engano, todo espírito que desce lá nos centros espírita de Umbanda, de esquerda na Umbanda, de Quimbanda, de Candomblé, de Macumba, centros espírita, todo tipo de terreiro, toda obra de satanismo, todo feitiço, pode soltar, Satanás, pode sair desta vida, sai da saúde desta pessoa, sai do sangue desta pessoa, sai do sangue desta pessoa, sai daí, Satanás, sai daí, todo poder contrário, todo poder maldito, todo espírito maldito, em nome de Jesus Cristo, solta esta família, solta esta casa, espírito maldito que trabalha às noites, nas madrugadas, para perturbar o sono desta pessoa, demônio maldito que coloca insônia, espírito que coloca insônia, espíritos imundos que não permite esta mulher dormir e descansar nas madrugadas, às noites, sai todo mal, sai todo mal, sai todo mal, sai todo mal, toda força maldita, todo pavor noturno, todo síndrome de pânico, todo mal, esta pessoa que tem medo de escuro. Alaia Sébia, esta pessoa que tem medo escuro, essa pessoa que tem medo, um medo muito forte, pode soltar, maldito, sai da mente dela, sai daí, sai ansiedade, sai espírito de aflição, de angústia, em nome de Jesus Cristo, de tristeza, uma tristeza profunda no coração, uma tristeza profunda na alma, todo mal, todo mal, todo mal, sai em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Alaia Sébia, em nome de Jesus, em nome de Jesus, todo feitiço, meu Pai, se essa pessoa se encontra enfeitiçada por conta de um aperto de mão, meu Deus, ela apertou a mão de uma pessoa, meu Pai, que anda em candomblé, que anda na macumba, toda carregada de demônios, meu Pai, e ela apertou a mão desta pessoa, e por conta deste aperto de mão, Senhor, essa pessoa começou a sentir mal, essa pessoa começou a sentir, meu Pai, algo estranho na vida dela. A vida sentimental foi destruída, a vida financeira foi destruída, amarrada, meu Deus, enfermidades veio, meu Pai, alojou no corpo dela, meu Pai, se foi através de aperto de mão, me conceda o sinal, Senhor, se foi através de apertos de mão, se foi através de um abraço, meu Pai, que essa pessoa tomou, meu Pai, abraçou essa pessoa, meu Deus, em nome, já se foi através de uma ligação telefônica, de um atendimento, meu Pai, meu Deus, se foi através de objetos, meu Pai, que adentrou dentro desta casa, meu Deus, se foi através de um alimento, meu Pai, que esta pessoa comeu e foi consagrado a demônios, meu Deus, queima nesta hora este mal, queima esse demônio agora, meu Pai, em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Calaia Bácia, Alabra Canta, em nome de Jesus, ser queimado, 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 Espírito Santo, vai queimando, vai enviando, Senhor, os seus anjos, em cada lar, em cada casa, nesta hora, vai repreendendo com teu poder, vai queimando, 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 queima esse espírito que está escondido, meu Pai, neutraliza nesta hora, meu Pai, esse demônio, esse espírito imundo, dentro deste lar, em cada canto desta casa, em cada canto desta casa, em cada quarto, em cada cômodo, na sala, na cozinha, sala de estar, meu Deus, na varanda, no quintal, na frente da casa, meu Pai, obra de macumba lançada no telhado, pode sair, maldito, todo mal agora, toda doença, toda maldição, todo mal, todo mal, todo mal, todo mal, todo mal, pode sair, Satanás, sai daí, espíritos imundos, espíritos de engano, espíritos de pombagira, toda a força contrária, toda a força da maldade, toda a força de engano, todo o trabalho feito, todo o trabalho arriado, todo o trabalho apresentado, toda obra de feitiçaria, toda obra de feitiçaria, toda obra de feitiçaria, meu Deus, em nome de Jesus, vai tocando aí, Senhor. Calaia Sébia, vai tocando aí, Senhor, com teu poder, vai queimando aí, meu Pai, todo o trabalho feito, meu Deus, esta pessoa que se encontra, meu Pai, em nome de Jesus, sentindo fortes dores, dores na coluna, Espírito Santo, toca na coluna dela agora, Senhor. Toca na coluna, alabra caia sébia. Toca na coluna dela, Senhor. Alinha a coluna desta pessoa. Alinha a coluna desta pessoa. Em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Eu repreendo toda a ação da maldade. Eu repreendo toda a força contrária. Toda a força maldita. Toda a força maligna. Ser destruído. Ser cancelado. Ser paralisado. Toda a maldição dentro desta casa.
Alayabacébia, meu Deus, esta pessoa que se encontra, meu Pai, e ela não consegue largar o álcool, ela não consegue parar de beber, ela não consegue parar de beber, meu Deus, ela não consegue largar essa bebida, meu Pai. É 51, é carote, meu Pai, meu Deus, é catuaba, é todo tipo de bebida, meu Pai, é batida, meu Pai, bebidas fortes, meu Pai, é bebida quente, bebida fria, meu Pai, mas são alcoólicas, meu Pai, esta pessoa está no vício, ela não consegue se libertar, ela não consegue largar, meu Deus, entra com libertação agora, entra com poder de libertação agora, entra com poder de libertação agora, vai libertando, meu Pai, liberta esta vida. Alabra e Asébia, liberta, meu Pai, esta vida, liberta este homem, liberta este filho, liberta este esposo, liberta esta esposa, liberta esta filha, liberta, meu Pai, da prostituição, liberta, meu Pai, esta vida, Alabra Asébia, Alabra canta, liberta da prostituição, liberta, meu Pai, esta pessoa da Alabra Caia Asébia, liberta do cigarro, liberta, meu Pai, com o teu poder da cocaína, liberta do crack, liberta da maconha, liberta, meu Pai, de todo tipo, meu Pai querido, de vício maldito, do adultério, da pornografia, liberta esta pessoa, Senhor, liberta este jovem, liberta este filho, liberta esta filha, liberta este esposo, liberta esta esposa, vai passando com o teu fogo, vai queimando todo o mal, Senhor. Alabra Asébia, liberta os incrédulos, meu Pai, dentro desta família, liberta aquele que não crê, meu Pai, em milagres, liberta aquele que não crê em Deus, aquele que é ateu, transforma esta vida, meu Pai, conceda, Pai querido, em nome de Jesus Cristo, a tua graça, a tua misericórdia, para que esta pessoa venha ter, meu Pai, uma oportunidade, meu Pai querido, cria uma situação, meu Pai, para que ela venha crer que verdadeiramente só o Senhor é Deus e que existe um Deus verdadeiro, um Deus que ama, um Deus que salva, um Deus que cura, um Deus que quebra maldições, que quebra todo mal, em nome de Jesus Cristo. Alaia Sébia, Alabra canta, em nome de Jesus Cristo de Nazaré, meu Pai, eu apresento cada inscrito deste canal em tuas mãos, eu apresento, meu Pai, cada vida preciosa, meu Pai, em tuas mãos, eu apresento esta vida preciosa, eu apresento, meu Pai, este homem, esta mulher, Pai, meu Deus, em nome de Jesus Cristo de Nazaré, manifesta aí tua glória, manifesta a tua glória dentro desta casa, meu Pai, cada pedido de oração, cada pedido de oração, meu Pai, Alaia Baia, Alabra canta, em nome do Senhor Jesus, cada pedido de oração, meu Deus, eu apresento a ti nesta hora, pedidos no grupo YouTube de oração do pastor Azemar, meu Deus, pedidos, meu Pai querido, aqui, meu Pai, no chat, meu Pai, meu Deus, no chat, meu Pai, aqui, meu Pai, nos comentários, meu Pai, meu Deus, cada pedido de oração, cada vida que se encontra aqui, meu Deus, conceda a bênção, conceda o milagre, conceda a vitória, meu Deus, toma a Valéria em tuas mãos, meu Deus, toma aí, Senhor, meu Pai, estas vidas em tuas mãos, toma a Edclay em tuas mãos, toma Valdileia, meu Pai, em tuas mãos, toma a Débora, Pai, em tuas mãos, toma aí, meu Pai, estas vidas em tuas mãos, meu Deus, toma, Pai, cada vida preciosa, meu Deus, todas essas vidas aqui, meu Pai, todas, meu Pai, que está sempre aqui acompanhando as orações, meu Pai, cuida da tua filha, toma aí, meu Pai, diaconiza Deus em tuas mãos, meu Deus, toma, meu Pai, o Elias em tuas mãos, meu Pai, toma, meu Pai, todos os pedidos de orações, meu Pai, Alaia Sébia, cada comentário, Senhor, meu Deus, em nome de Jesus, que as suas misericórdias alcança e que o Senhor vem com a sua provisão, meu Pai, vem transformando, vem libertando, vem curando, vem tocando, vem libertando, vem curando, vem libertando, vem curando, meu Pai, em nome de Jesus, cura esta vida, cura esta alma, toma a Roseli em tuas mãos, meu Pai, toma a tua filha Roseli em tuas mãos, toma a tua filha Beatriz em tuas mãos, meu Pai, entra com libertação, entra com prosperidade, entra abençoando, entra transformando, entra curando, entra manifestando a tua glória, a tua graça, em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Alabra e Asébia, que todo mal, toda maldição, toda ação espiritual contrária, toda força contrária, toda ação de Satanás, toda obra mandada, toda obra preparada, toda maldição, toda macumba, todo feitiço, toda magia negra, toda obra, meu Pai, que foi apresentada a esta vida e a família dela, meu Deus, o casamento, a saúde, as finanças, a vida, Senhor, meu Pai, ministerial, Pai, esta pessoa que se encontra com a vida ministerial parada,
meu Deus, em nome de Jesus Cristo, visita, meu Pai, aquele homem, Senhor, visita aquele homem, meu Pai, a qual, meu Deus, a Marisleide Alves, meu Pai, me deu nome, Senhor, visita aquele homem, meu Pai, visita, meu Pai, aquela vida, visita, meu Pai, nesta hora com a tua misericórdia, traz libertação, traz libertação, traz libertação, em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Todo mal, toda maldição, toda operação de Satanás, toda operação de engano, é o nome de Jesus Cristo, é o nome de Jesus, sai e sai, é o nome de Jesus Cristo de Nazaré, o Rei da Glória. Calaia Sébia, eu abençoo a Maiana, meu Pai, eu abençoo meu nome de Jesus, o Denilson, eu abençoo, meu Pai, o nome do Senhor Jesus, a Raíssa, eu abençoo, meu Pai, todas estas vidas, eu abençoo a família dos teus filhos, eu abençoo o lar deles, eu abençoo o comércio, meu Pai, o nome de Jesus, eu abençoo o mercado, eu abençoo a casa, eu abençoo os pais, eu abençoo todos que se encontram aqui, meu Pai, nesta hora. Labra Sébia, a todos os inscritos, a todos os inscritos, meu Deus, em nome de Jesus Cristo, que as tuas misericórdias possam alcançar a cada instante, e eu declaro bênção sobre cada vida, eu declaro bênção sobre cada vida, eu declaro portas de emprego para quem se encontra desempregado, eu declaro prosperidade financeira, eu declaro bênçãos no mundo espiritual e material, em nome de Jesus Cristo, eu declaro bênçãos espirituais e materiais, eu declaro portas de emprego aberta. Eu declaro em nome de Jesus Cristo uma posição melhor desta pessoa na empresa. Em nome de Jesus, que venha ver, que ela venha progredir nesta empresa. Em nome de Jesus Cristo, meu Pai, cuida deste lar, cuida desta família, Senhor. Eu intercedo por cada vida aqui, por cada vida preciosa. Eu intercedo em nome de Jesus Cristo de Nazaré. Ser todos abençoados, ser todos abençoados em nome de Jesus, que as bênçãos do Pai possam descer sobre a tua casa, que as bênçãos do Pai possam descer sobre a tua vida nesse dia de hoje, em nome do Senhor Jesus, por mais uma vez, que toda maldição, maldição lançada diariamente, eu destruo contra a tua vida, eu repreendo contra a tua vida, eu cancelo, eu neutralizo, eu destruo, pelo poderoso nome do Senhor Jesus Cristo de Nazaré, toda palavra que foi lançada contra a tua vida, no mundo espiritual ser cancelada, ser destruída, ser paralisada, no nome do Senhor Jesus, amém? Que Deus abençoe a vida de cada um dos irmãos, a vida de cada uma das irmãs, que Deus abençoe grandemente, em nome do Senhor Jesus Cristo, a tua casa, tua família, saúde, finanças, vida sentimental, material, todas as áreas espirituais, que o Senhor possa ativar dons espirituais na vida daqueles que almeja, deseja. A Bíblia fala, buscai com zelo os dons espirituais, com zelo. Se você está buscando, que Deus possa ativar no teu espírito, no teu ministério, os dons espirituais, em nome de Jesus Cristo. Deus abençoe grandemente, Deus abençoe tua casa, tua família, o teu lar, tua vida sentimental, em nome de Jesus. Meus irmãos, não deixa de curtir aí o vídeo, não deixa de curtir a oração, não deixa de deixar seus pedidos de orações e não deixe de compartilhar para alguém que você sabe que precisa de oração. Lembra de alguém aí? Então você vai compartilhar para ela e falar, minha irmã, meu irmão, se inscreva neste canal, o canal do Pastor Zemar Leal. Está sempre orando todos os dias, às 23 horas da noite. Ele ora por todos os inscritos e também todos aqueles que Deus direciona a ele. Amém? Que Deus abençoe. Ficam todos na paz. Em nome do Senhor Jesus. Em nome do Senhor Jesus. Amém. E graças a Deus.